Olá pessoal, tudo bom com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. E o vídeo de hoje nós temos uma novidade. Vamos sair de férias, curtir aí um pouquinho, conhecer mais um cantinho desse mundo. E fiquem ligados nos próximos capítulos, que vai vir novidades por aí de vídeo, de imagens legais, lugares legais. Bom, eu tô aqui no aeroporto internacional de Lisboa. Olha que legal, aqui nessa zona que eu estou tem uma daquelas do mundo fantástico das sardinhas, né, aqui de Portugal. Essa loja daqui é linda. Legal, né? Pois é, pessoal, no vídeo de hoje eu vou só mostrando os aperreios, né, de uma viagem internacional. Nós vamos para fora de Portugal. É, assim, a gente ainda não vai dizer o nosso destino final para não perder a graça, né? Vocês têm que assistir esse vídeo e o próximo, se quiserem saber. Então, nós estamos aqui só esperando o portão de embarque, que vai ser aberto, né? Escolhi aqui um cantinho porque é muito barulho, é muita gente falando, né? Mas, então, nós viemos de Viana ontem, viemos de carro até Lisboa, ficamos um dia aqui em Isa, que ela mora aqui em Almada. Por que que a gente vai embarcar aqui? Porque o voo foi mais barato aqui, né? Tudo é mais em conta. Enfim, foi o que a gente achou que deu. E lá vamos nós, gente, embarcando. Pega em fim. Pessoal, bom dia. Já é outro dia pós viagem, né? Pós aeroporto, e já chegamos aqui nas nossas acomodações desses primeiros dias, porque depois vai rolar outro lugar, né? Mas para já estamos aqui. Eu vou fazer um tourzinho aqui para mostrar para vocês como é simples o local. Atrás de mim tem uma avenida, por esse barulho. Está começando o dia. Os passarinhos estão tudo felizes, olha aí, ó. Então, vamos lá, né? Tô assim, com a cara meio baqueada, né? Estou cansada, estou, porque foram 8 horas de... 8 horas, não. Atrasou, foi quase 10 horas de voo. Aí, todo aquele aperreio, né? Fica muito tempo sentado, é tudo muito apertadinho, enfim. Não é fácil turistar, não, mas a gente aguenta. Aqui fica a avenida que a gente está. Um barulho, só misericórdia. Mas onde a gente está é aqui. Quando a gente chega, esse portãozinho, né, fica aberto. E o nosso primeiro perrengue foi esse. A gente não comprou chip no aeroporto. E aí, quando chegou aqui, a gente não sabia como entrar no negócio, né? A produção esqueceu de passar as informações. Mas é isso, gente. A gente, depois de um certo tempo, a gente pensou, porque ali na rua tem um McDonald's, e aí a gente foi lá pegar a rede grátis e conseguimos resolver e entrar, né? Então, olha só, chegando, a gente tem essa área de convívio aqui, ó, bem legal, você pegar um solinho logo ao amanhecer. E tudo isso aqui são quartos. A gente fez a reserva pelo Booking
Isso aqui são uns apartamentozinhos com um quarto. Aqui é o fundo, né? Então, vamos voltar. Aqui é apartamentozinho com quarto, banheiro e cozinha equipada com alguns eletrodomésticos, louças, né? Ó, vamos lá ver o quarto, tá bem? Aí chegando aqui, do outro lado da porta, a gente tem que digitar uma senha. E é isso que a gente não sabia, mas desenrolamos, graças a Deus, né? Aí entrando, ó, já vê aqui a TV, lá no fundo é o banheiro. Tem aqui um armário, né? Temos ali o seu José, todo já pronto para bater a perna. Olha só, é bem simplesinho. Esse cômodo aqui, ele é o maior. Não reparem a bagunça, tudo jogado, mas é assim mesmo. A gente não veio para ficar tudo arrumado, é bagunçado mesmo. Mas eu achei bem gostosinho. Tem ar-condicionado. Olha aqui, ó. Banheirinho simples, mas jeitosinho, limpinho. Gostei muito da limpeza. E aqui no fundo nós temos a cozinha com frigobar, armários que tem louças, panelas. Aqui tem de tudo um pouco. E isso aqui é uma placa pra gente fazer uma comidinha se quiser, né? Pra desenrolar, porque sabe como é, né? Pobre quando viaja é assim, a gente tem que cozinhar, fazer tudo, porque hoje em dia a gente quer gastar para olhar uma coisa, um ponto turístico, e aí a gente prefere economizar com alimentação. Então é isso, gente. Fiquem com a gente, deixem um like. Esse foi um pequeno vídeo, né? Não foi nada longo. Fiquem com a gente, deixem o like. E esperem no próximo vídeo, eu vou falar onde nós estamos. Beijinhos e até a próxima!